Temos uma escolinha, estive lá em Yamamatsu, uma escola de Santos, há muitos anos. Japão pra gente, aí, a recepção que a gente teve no Japão foi especial, né? E a gente tem um carinho muito grande pelo Japão. E um carinho grande pelo Kazu, né? O Kazu tem uma história bonita no Santos, né? O Kazu, quando veio, era uma novidade, um jogador japonês vindo pro Santos, e ele foi muito bem acolhido, porque ele soube criar um ambiente, né, muito simpático, bom jogador, bom atleta, dedicado. E o Santos tem um carinho especial pelo Kazu até hoje. Bom, que saudade, hein, Kazu? Porque é muito bom. É. Desgou aí, ó. Kazu, como é que é pra você voltar aqui no estádio que você treinava todo dia, né? E de final de semana ainda vinha jogar pelo Santos? Naquela minha época, treinava aqui sempre. Não tinha centro de treinamento. Sempre trocava aí vestiário, treinava aqui. E memória muito grande, meu orgulho, jogar no Santos é orgulho, um grande orgulho. Esse orgulho de ter jogado no Santos, você leva isso para o Japão? Conta sobre os japoneses como foi sua passagem aqui? Sim, porque meus amigos japoneses sempre perguntam sobre o Santos, né? Eu explico tudo. Santos é um grande clube e todo mundo sabe que Pereque jogou aqui e Neymar também jogou aqui. Então, todo mundo sabe disso. Então, todo mundo, primeiro, não acreditava que eu jogava no Santos, né? Mas depois acreditou, me mostrou meu vídeo, sabe? Que agora tem YouTube, né? YouTube mostra, tem gol de contra o Palmeiras, contra o Guarani, aqui em Beira, é Virabemiro. Então todo mundo agora acredita e sempre me pergunta quando a época do Santos. Aqui na época que passou aqui, grande memória. Saudade muito, mas acho que aqui, assim, arquibancada, tudo, não mudou muito, sempre mesmo. Então, para mim, vai ser muito bom. Vai pra cima deles, Santos!